você mora no coração do Teixeira. Eu sei, ele vai pra... Deixa aí. Rapaz, só gravar. Esse cara tocou bola com o Rei, Coutinho, Pelé. Aí, Dorval. Nossa, cara. Dorval, você é doador de futebol? Vamos até rapidinho aqui da tua carreira. Tô aqui com o Dorval, ídolo do Santos, aqui no Santos Mata, aqui em Pato Branco. Dorval, só pra você contar um pouquinho da tua carreira pro nosso site aí. Minha carreira não foi curta, porque eu comecei muito tarde no futebol. Eu sou de Porto Alegre, joguei no Força e Luz, depois fui para jogar no Santos, voltei, joguei no Atlético Paranaense aqui. Graças a Deus, eu tive uma passagem muito boa pelo Santos, campeão muitas vezes. Então, isso foi muito importante, ter jogado com aqueles monstros, meus amigos, muitos jogos. Na época do Pelé? Pelé, Coutinho, Mengal, Zito. Dorval, Mengal, Pepe? É, isso foi muito bom nessa época. Tá bom? O Dorval, só lembra um gol mais bonito que você fez, né? Tem diversos golzinhos bonitinhos. Eu não era homem de fazer gol, mas graças a Deus eu ainda tive que fazer um gol na Vila Belmiro contra o Corinthians, 1-0, nós ganhamos. Eu fiz o gol da vitória. Pra finalizar, eu vou dizer uma frase que eu criei no final. Dorval, você faz parte da história do futebol. E eu, Marcelo Diego, historiador, não vou deixar essa história ser esquecida. Através do nosso arquivo em vídeo, também vou montar a sua página com suas fotos. Gostaria que você deixasse uma mensagem curta aí pro nosso site. É uma satisfação muito grande falando sorte de vocês. Um abraço também, muita sorte para vocês. Valeu, meu amigo, obrigado. Não, Durval, por favor.